Já não jogas há tanto tempo e a PlayStation não se cala. Ai, a jogabilidade é uma bosta. Sai da frente, se achou. Não sei o que é que se passa com este pessoal que mete-se assim à frente dos carros. Não sei porque é que a malta mete-se à frente dos carros, sinceramente. Olha, é para isto. Havia necessidade de estar à frente do meu carro e eu posto também, mas pronto. Usar o freio, pois. Mas olha, sai da frente! Olha a minha ambulância. Bem, isto está tudo maluco. Realmente a jogabilidade totalmente diferente. Estou cheio de período no capô, Phoenix. Oh, paramédicos, tchau. A jogabilidade é muito má, meu Deus. Eu é que já não... Vamos lá ver depois como é que é para andar aí aos tiros e isso, que também já não me lembro. Mas a condução é péssima, malta. A condução é péssima. No GTA V conduz mesmo bué bem. Aliás, o que eu jogo quase sempre online no GTA V são as corridas. Olha-me este turista aqui. É quase sempre as corridas e a jogabilidade não tem nada a ver. Vamos lá. Ok, já sei qual é a missão. Ok, vamos lá. Ele vai apostar ali um dinheiro qualquer e tal. E depois vai acontecer o que vocês vão ver a seguir. Por isso, não, antigo número. Não, gente. Ok, vá. Vá, dá-me o telefone. É, vamos ter um telefone. Tá bem, vá. Eu não devia ter passado isto, mas pronto. Ele vai dizer somente se aparecer alguém para eu ligar. Pronto, esta parte eu lembro. Está aqui o número de telefone. Ele aqui não agarrava no telefone dentro do carro. Foi, vê lá, olha a diferença, né? Olha a diferença. Se calhar faz cá uma diferença. Esta merda não trava, caraças. Agenda Roman. Vou-lhe já ligar. Apetece-me ligar já. Ah, não atendas, não. Vai ver. Não te ligo daqui a nada. Daqui a nada não te ligo. Também o raio de sítio onde ele entrou. Bem, não vem ninguém? Não? Eu agora sou o vigilante do Roman. Olha a porcaria de bancos que ele tem no táxi. Porcaria de bancos que ele tem no táxi. Se isto se admite. Olha. Ah, não dá para ver o fundo do carro aqui. Oh, que chatice. Olha a porcaria de bancos que ele tem. Digam-me se isto é alguma coisa. Parece que é um clube de strip dentro de um táxi. Deve ser essa a intenção dele. De certeza absoluta. De certeza absoluta que essa é essa a intenção dele. Bem. Quanto a nós, ninguém está a vir. Ele continua a perder dinheiro, muito provavelmente. Estou aqui a vigiar, eu não me lembro para que lado é que eles vinham. Suponho que são estes, se calhar. Vou já ligar eles. Exatamente. Ai, que graças, Fónix. Ai, Roman, atende. Atende, Roman. Eles vão ter contigo. Ai, vamos fugir. Ah, bora. Sai daí, Roman. Em mesmo tempo. Eles já estavam mesmo à porta. Bora, arranca! Arranca! Bora! Ai, caraças! Ai, caraças! Eles ainda estão ali, boa! Se bem que esta missão é feita de propósito para a gente ganhar, porque os gajos são badalentos. Bora! Ai, que condição de bosta! Olha, já os perdi, Phoenix! You're a distinctive man, Roman. Fogo! Este gajo é uma máquina, meu! Viram esta escapatória? Esta fuga que eu dei? Não é para qualquer um. Bora lá. Vamos agora. Muito provavelmente para a companhia de táxis, digo eu. A descer é para a companhia de táxis. Eu lembro dos caminhos de cor, por acaso, mais ou menos. Ah, pá, que porcaria, meu! Roman, compra um carro melhor, se faz favor, que isto aqui não dá para conduzir. Bora lá. A polícia ignorou completamente eu ter atropelado uma pessoa. Ignorou completamente. Mas ok, no worries. Gosto do meu telefone. Ah, telefone de qualidade, tá bem. Vá. Tchau. Tchau. Quem se segue agora? Oi, desculpa. Desculpa aí, oh mano. Pode sair da frente, se achou, vá. Ah, show. Vá, Roman, dá mais uma missão, se achou. Ah, eu até dou aqui uma voltinha e tudo, no teu carro. Arrancar carvão. E estaciono aqui tudo para ti, vá. Faz-me conta, o que é isto? Tutorial? Ah, ok. Pois, na altura a PlayStation 3 era nova, então estava ali com o tutorial do comando sem fios, pronto. Que é o zig-zag-zis, ok? Roman, diz alguma coisa. Roman, diz alguma coisa. Eu não quero ficar aqui internamente. Se calhar vou ter de sair daqui um bocado. Vamos dar aqui uma volta. Ou se calhar um carro melhor também era fixe. Então espero que apareça alguma missão para mim. Olha-me a condição de porcaria deste carro. Eu vou mesmo sacar um carro novo. É.
Nem vou perder mais tempo, vou mesmo sacar um carro novo. Aqui não há nada, ok? Quando quiserem me dar alguma missão, GTA 4, estás na boa. Este carro aqui estacionado. Já vai. Pronto. Ah, já apareceu o R, ok. O que é aqui para roubar? Carro de qualidade, ou é grande ou não é nada. Vamos já com este. Ora! Sai daí! Ainda com Catano, Fónix, ainda suplex! Bora, recebemos uma mensagem do Roman. Mas tu queres sair ou não? Sai! Sai, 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 sai! E agora. Ai, que caraças! Roman, o que é que tu queres, Roman? Merda, necessito ajuda! Vem ao local depressa, ok? Pronto, Roman. Não perco mais tempo. Aliás, eu tentei te ligar, tu é que não atendeste. Por isso eu vou de caminhão até aí, penso que será o suficiente. Ai, graças. Até de caminhão é mau. Vamos de marcha atrás, porque não? Eu gosto de ser diferente. Olha, de marcha atrás sou mais rápido que tu, sabias? E de caminhão ainda por cima. Tchau. Tchau, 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 tchau. Será que de marcha atrás se conduz melhor? Ah, por acaso conduz-se melhor de marcha atrás. Uou, ok. É estranho. Não sei se isto cabe aqui dentro da garagem, mas pronto. Não cabe, ok. Mas fica assim. Daqui ninguém sai. Daqui ninguém sai até eu acabar de falar com o Roma. Bora lá. Vamos lá, Roman. O que é que precisas? I don't have problem. You do. Don't be a dick, man. Come on. Where's your Russian friend now, huh? He's not my friend. He's my loan shark. Stop this. What of us? Who are you? Get out of here. What? Yes. My arm. Oh. What about you? Help me. Come on. Já ficaste sem braço. Get out of here now. And if you come back, I'll kill you! You understand? You forgot this? You Albanian pricks? Stronja! Shit, Nico. What did you do? He was going to stab me! Now he's going to kill you! Fuck him! Look at this mess! Screwed! Again! You want to know why I'm not living in a nice condo, banging for women? It's because of shit like this! Assholes threatening me! Shut up! Oh, great. Mallory. Hey, beautiful! Yeah, great! Listen, I'm having a bit of a problem at the office. I can't do it. Nico can do it. Huh? What? Well, why would you want me then? Well, screw you then! Great girl. Can you do me a favor? Mallory needs a lift. Can you go pick her up at the Hove Beach subway station? Yeah. Take the cab! She's got a friend with her. Maybe someone you can date. Fuck you. Oh, man, look at this crap, my computer. Este gajo é mesmo um falhado. É, e põe-me a conduzir numa cidade que eu supostamente não conheço. É, porque nós somos novos na cidade. Mas pronto, ele é um falhado. E está aqui o primo para salvar o dia, o Roman, como sempre, né? Por isso, bora lá. Bora lá. Vamos ter com uma gaja. É, pelo menos por. Quer dizer, com duas gajas. É. Hey! Nada mal, vamos ter com duas gajas. Uma delas pode ficar para mim, de acordo com o Roman, por isso. Nem tudo é mal nesta cidade. Pronto, tu viste-me a despistar-me desde longe, mas preferi ficar no mesmo sítio porque és um estúpido. Ok, vamos girar aqui. A condução continua a ser horrível. É uma coisa que vou ter de lidar até ao fim da série, que é esta condução horrível. Se eu conduzir assim, como eu gosto de conduzir. Eu prefiro conduzir assim, só que eu sei que a malta não gosta. Que eu conduzo assim, não sei porquê. Se bem que o jogo é o mesmo. Vá, venham para aqui. Cuidado, Roman, a tua namorada parece uma puta neste momento. Olha aqui ela. Hey, olá, tudo bem? Ei, vens mesmo no banco da frente e tudo. Olha, então aproveita e podes-me fazer uma mamada, se quiseres, não? Assim um... Hã? Não? Só a cabecinha? Não? Não, Fónix, pá, também é uma puta não me sabe prestar um serviço, não é? Ou estou aqui a fazer um serviço de borla e tu nem és capaz de fazer esse miminho aí, não? Ok, ok, desculpa, foi só um despiste simbólico, por isso... Oh, nada se passou, a gente já está a sair por aqui, viram? Isto foi programado, estava-vos a dar a conhecer a cidade. Eu é que sou novo, mas é que vos vou conhecer a cidade. Ai, carro da polícia. Ups, desculpa. Nada de mais, nada de mais. Foi só... Bati só com o carro, um bocadinho. Como podem ver, a diferença da minha condução do GTA 4 para o GTA 5, eu também fiz uma série de GTA 5, é totalmente diferente. GTA 5 eu sei conduzir aqui, eu não sei conduzir, por isso. Carro quase despista. Sai da frente. Show. Obrigado. Vamos então deixar lá a casa. Com sorte eu entro e faço um nheco-nheco, não sei, não sei o que mais. E chegamos, pronto. Ei, esta travagem aqui é espetacular. Tchau. Tchau, meto uns dedos uma outra, se quiseres. Ah, para te ligar. Ok, eu trato disso.
Eu trato isso, não te preocupes. Eu ligo-te. Eu ligo-te um dia. Depois de fazer alguma coisa ao meu visual, que eu necessito mostrar o meu visual. Bem. Agora o Roman muito provavelmente vai me dar mais alguma coisa para fazer, não sei. Que é, o que ele sabe fazer é isso. Phonics. Estes travões são uma porcaria. Ok, tenho de ir trocar de roupa. Parece que ele me ouviu. Sai da frente. Show. Esta malta não sai da frente, não sei porquê. Vai, cadeira, vai tudo. Não sei porque constroem cadeiras no meio da estrada, mas pronto. Au. Au, au. Au. Pronto, vamos à loja de roupa. Yay, bora. Vamos lá, pessoal. Espero que vocês gostem da minha roupa, que eu vou comprar. Eu, por acaso, sei qual é a loja, mas não lembro que roupa é que vende. É uma loja boa rasca, by the way. Olhem esta volta que eu dei. Hein? Gostaram isto? Isto só para... Olha, saiam da frente, só chorar. Vocês estão no meio da estrada porquê? Saiam da frente, saiam da frente, saiam da frente da estrada, por favor. Neste jogo também, pelo que parece, a polícia aparece com muito menos frequência. No outro basta dar um peido que a polícia está atrás de nós. E olha-me a travagem deste carro, está tá quase a 1 km a tentar travar. Mas ok, no worries. Olá, senhor guarda, tudo bem? Já há muito tempo não vos via. Yay, tudo bem convosco? No GTA V acho que eles vinham logo atrás de mim se eu fizesse isso. Acho que sim. Ok, temos aqui uma loja de roupa. Roupa de qualidade. Vamos lá ver que roupa é que compramos. Acho que vai ser o Roman a pagar-nos, por isso é na boa. Se calhar aqui um casaquinho, não? Deixa cá ver o que é que eles vendem aqui. Foi só roupa de porcaria. L1. Vamos lá ver. É espetáculo. Isto faz-me lembrar o equipamento industrial da Amadora, pá. Isto parece aqueles fatores industrial da Amadora e isso. Que roupa é que tem aqui? Oh, isto parece um casaco mais... Mais decente. Ah, espetáculo, é já este. Oh, parece que estou igual. Estou quase igual, mas pronto. Estou com calça de fato de treino. Tem de ser uma gangazinha. Ou é ganga ou não é? Oh, espetáculo, olha para isto. Fónix, isto não é para qualquer um. Mas ainda querem ver mais uma coisa? Ainda querem ver mais uma coisa? Ach, olha. Só vendem estes? Ah, tem mais, achou, não? Porquê é que tu és tão lento a mudar de óculos? Ach, olha-me esta categoria. Aí, 12 dólares. Pumbas, mesmo no focinho. E agora, quero uns sapatos também. Também quero uns sapatinhos. Pode ser uns ténis. Ou uma bota mesmo para espesinhar os gajos. Aqui uma bota mesmo. 14 dólares. Interland, hein? Que é Timberland deles. É Interland. Ah, espetáculo. Espetáculo. Isto agora é a Michelle. A Michelle não vai querer largar. A Michelle a partir de agora não vai querer largar. Por isso vamos voltar aqui ao nosso táxi. É o táxi que eu odeio, por acaso. E vamos ter com o Roman, provavelmente. Não sei, digo eu. Não sei, ele ainda está a falar comigo. Vá, Roman, o que é que tu queres agora? I got some clothes. It looks like they brought the stuff in from the old country, though. We must take what we get. When the big money rolls in, then we will look real classy. Anyway, you have Michelle. Classy girl for your art. You should definitely keep dating her. Roman, eu tô a pé ti. Podes ligar o telefone. E agora o que é que eu faço? É espetáculo, hein? Espetáculo. Ui, desculpa. Desculpa aí, man. Pera, o teu carro é bom. Se calhar vamos conversar sobre o teu carro. O que é que achas? O meu carro está quase a arder, por isso acho que vamos conversar sobre o teu. Olá, tudo bem? Tchau. Está na altura de sair. Está na altura de me emprestares este carro. Roman, quando quiseres dar-me alguma coisa, ele é um bocadinho lento. Olha lá, Michelle, está-me a ligar. Vou ter contigo, se calhar, não? Not normally do what? You're not making this easy for me, are you? I'm asking you out on a... ela quer sair comigo. I'm sorry, I am still not used to how things work here in America. A date would be good. I am getting sick of hanging out. Eu vou com o meu carro topo de gama. How about I pick you up from your... Oi! Parece que já não vou. Onde é que é o apartamento dela? Por acaso não sei. É ali o apartamento dela, ok. Olá, Roman. O que é que queres? What does he want? Oh, I can't think what he could possibly want. Or why he'd be pissed off. Can you? Come on, guys. Let's be reasonable. Não, Roman. Eu não vou ter contigo. Desde que eu cheguei não tive descanso. Por isso, tu tens a tua namorada, dás as tuas quecas, deixa-me dar eu as minhas, por favor, Roman. E começa a tornar-te homem, só favor. First date. Espetáculo. Primeiro encontro. Hã? Já viram? Qualidade. Por acaso, uma coisa que eles não traduzem os títulos, mas está bem, está lógico. Realmente que belo sítio para ir para o primeiro encontro com uma rapariga. Vamos ao Burger King, ei, espetáculo. Isto é o Little Jacob, não é?